Minuto Cocatrel. Um dos principais objetivos da Expo Café é conseguir condições boas para os cooperados, para que eles adquiram insumos e produtos para fazer a fazenda rodar. Então, estamos extremamente orgulhosos, já vendemos mais de 50 milhões só a Cocatrel. É um momento importante para o cafeicultor aproximar mais da cooperativa, né? É um momento que ele tem condição de explicar um pouco melhor a necessidade dele, o que ele precisa para que ele faça a condução da lavoura dele. E é onde a cooperativa tem exercido esse papel dela, de facilitar a compra, a aquisição de produtos, de insumos, de matéria-prima para a gestão da fazenda. É o momento ideal do cooperado dialogar e explicar a necessidade dele, e nós estamos fazendo isso com muito orgulho. Obrigado pela participação, contamos muito com a participação do cooperado, que é fundamental para a gente. Muito obrigado e até a 23ª edição no próximo ano. Minuto Cocatrel.